Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, para fechar o dia, e dado que fechamos o dia com cinco análises, vamos conseguir fechar todo o portfólio nesse final de semana, o que é bem positivo, abre espaço a gente dar uma olhada no futuro próximo aí nas análises de ativos que eu estou de olho ali para o portfólio, possivelmente. Tá? Aqui o Banco Pan, operação financeira bancária de foco ali nas classes CD e E. Tá? Nos dá uma clareza aí da estratégia da operação, controle completo pelo BTG, o BPAC 11, substituição feita pelas ações da Mosaico, que acabou justamente gerando a entrada da posição aqui, e acabou ficando a operação se mostrou bem positiva está explicado mais a fundo na análise do segundo trimestre de 2021 aqui embaixo na descrição tá. a continuidade da consistência nos resultados é algo que a gente vê aqui tá com o desenvolvimento dos controles em cartão que a gente tinha comentado na análise passada justamente para controlar a inadimplência e reduzir PDD que nós já vemos é, acontecendo nesse, nesse trimestre tá é, apresentação no RI com muito mais recheio tá não vejo necessidade dada a consistência dos resultados aqui Tá, e o modus operandi da gestão, que é algo que é bem tranquilo, é algo que é bem consistente, é algo que eles seguem de fato o que eles se propõem a fazer à risca e tem funcionado. Destaques mostram uma operação consistente, tá, o número de clientes crescendo bem e consistentemente. Carteira, aliás, consistente é a palavra que mais uso nessa análise. Tá? Carteira de crédito evoluindo mesmo com controle de originação mais focada em colateralizados. Volume transacionado com leve. Queda quarter on quarter, tá? Verso o trimestre anterior. Vejo isso como natural por sazonalidade: final do ano tende a ter mais transação, né? é, compra de final do ano e por aí vai. Natal, Réveillon, esse tipo de coisa. Lucro líquido estável, novamente, tá? Mesmo em período de longo, mesmo período longo de um macro mais pressionado. Tá? Aqui vale a abertura da, vista, da visão da gestão no que se refere os produtos, aos produtos é, de crédito. Na tela, para o Pause, eles comentando ali qual é a expectativa deles para o ano e como é que eles vêm nesse momento mais dados da evolução de clientes na tela só para informação é aquilo que a gente já comentou antes crescimento de cliente por aí vai transacionado e etc tá? abertura de chave pix etc e tal. abertura de carteira de crédito apenas para informação da dinâmica por área na tela para o pause lembrando que aí a gente tem 91% colateralizado tá? a gente com um posicionamento bem interessante para ativo a inadimplência com um leve aumento no over 90, tá? o over 15 a 90, com aumento sazonal. Tá? E nos cartões, a gente tem a continuidade da estratégia estabelecida, redução contínua na emissão tá? e mais forte redução no TPV, o volume total ali de pagamentos. Tá? Aqui vale a pena ver também justamente a redução no PDD. Nesse trimestre, justamente para entender ali que a gente está conseguindo ter de fato um efeito positivo nesse já desse cartão, né? A gente vê ali o percentual reduzindo e o valor é total, ali também reduzindo. Tá, vale lembrar que a... a apresentação tem toda uma perfumaria, tá? Abertura do marketplace, seguro e por aí vai. Eu não vejo a necessidade de aprofundar isso aí todo o trimestre, é uma parte menos relevante nesse momento. Muito mais o foco. ali na manutenção baixa da endplância, controle da parte de cartão e expansão do crédito colateralizado. Tá? A minha posição está aqui do lado, a primeira foi aquela residual do que não foi liquidado com lucro da Mosaico. Tá? A segunda de 7,07 foi a triplicada da posição inicial. E a de 5,42 foi justamente a dobrada de, das, do, da soma das posições anteriores. Tá? Então, bem tranquilo com o ativo. O preço aqui, o preço médio aqui está em 8,87. Tá? Ainda espaço para reduzir caso abra espaço, não é o que está no momento. Mas daria para reduzir sem problema nenhum, zero preocupado com a operação. Tá? Veja a operação como feijão com arroz e evoluindo, tá? gosto da capacidade de manter o operacional consistente mesmo num período mais tenso e mais pesado de macro, especialmente ali no que tange as, a, as faixas mais baixas de renda, eles conseguem trabalhar isso muito bem, tá? mostra domínio da operação, especialmente ali na inadimplência nos produtos. Tá aí o conservadorismo da gestão, que não faz insanidade, procura sempre manter controlado, tratar isso daqui de fato como um banco, não um exemplo, o SVB, lá, o Silicon Valley Bank, que fazia as coisas meio sem pensar no risco futuro da coisa. Tá, o vínculo com baixa renda é positivo no cenário atual com o governo que a gente tem. Tá? Dúvida! Dúvida: eu tô sempre no Instagram, arroba vestir com sim, vai lá falar comigo, eu não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá dúvida e vale lembrar que quem aprende a pensar a bolsa opera como o detalhe um grande beijo a todo mundo. E até amanhã com mais análise e o movimento da semana, às 7 horas da noite. Valeu, galera. Beijão!